Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu tô passeando aqui com uma convidada que vocês não conhecem ainda aqui no meu canal. Foi uma pessoa que o youtuber me deu de presente, que foi uma prima perdida que eu achei aqui na Europa. Essa aqui então é a Gabi. Oi! A Gabi também tem um canal aqui no YouTube. Ela morava lá na Irlanda, depois se mudou para Itália e agora tá morando aqui em Londres. Eu vou deixar aqui para vocês também, na descrição do vídeo, o canal dela e o Instagram dela. Sigam lá também, porque ela tá mostrando todas as primeiras impressões dela morando aqui em Londres. Ela então é uma recém-chegada. Então corram lá também, né, no Instagram e no canal dela para se inscreverem. Hoje eu tô aqui passeando com ela pela área de Kensington e Chelsea aqui em Londres, para dar uma olhadinha também nas decorações, nas confeitarias, que tem muita coisa legal aqui de Natal. E tem também as decorações das casas, porque normalmente aqui, como é uma área de pessoas mais ricas, eles normalmente fazem decorações bem bonitas. Vou levar vocês então junto com a gente para olhar então todas essas coisas lindas aqui pela área então de Kensington e Chelsea. Então vamos lá, galera. You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet. Hold me now, hold me now, tell me things, tell me all about how you feel. Just let yourself go. Olhem que casas maravilhosas. Mas não se enganem, porque às vezes não é só uma pessoa que mora nessa casa aqui. A gente sempre tem que dar uma olhadinha para quantas campainhas tem na casa, porque daí você consegue saber quantas pessoas, quantos apartamentos tem, né? Agora nós estamos chegando aqui numa casa que tem uma decoração maravilhosa. Como vocês podem ver, já tem gente lá tirando foto lá na frente. Então a gente vai entrar na fila para tirar foto e vou tentar mostrar aqui um pouquinho para vocês também. Chegando na primeira confeitaria lindíssima que tem aqui. Estamos chegando aqui numa área que eu não sei, é uma praça que tem muita gente e tem tipo uma feira. Vamos dar uma olhadinha aqui que tem aqui, não faço a mínima ideia, a gente acabou de chegar. Então, é a Duke York Square, é lindíssima aqui, eu vou mostrar pra vocês. E tá rolando uma feirinha aqui.
Aqui é a Sati Gallery. Olha que linda a decoração. Queijos italianos. Chutneys. Ah, os olhos trufados. Ó, os nuggets, ai, isso é muito bom, eu adoro. Olha que legal, primeira feirinha de Londres tá rolando aqui. Pães, mulled wine, eu adoro mulled wine. Se fala mulled wine. Bolinhos integrais. Ah, isso aqui é uma coisa que eles gostam muito, ó. Que é. Como é que é o nome em português? Mas em português é. Como é o nome em português? É como se fosse um doce de leite, mas não é. É tipo uma barrinha de doce de leite, né? Mas de sabores, né? Que eles fazem. Queijos. Mel. Tem mais pra experimentar, moço? Pimentas. Trufas. Olha as trufas italianas, Miguel. Aham. Saímos da feira. Estamos aqui andando uma ruazinha bem lindinha. Na área de Chelsea, tem vários restaurantes bem bonitinhos, mas tá bem movimentado. Olha esses Christmas jumper, gente. Super estilosos. E agora nós vamos passar aqui por uma área de decoração também aqui. Vamos falar? A Gabi comendo seu biscoitinho. Olha que lindo, gente. Essa decoração dessa praça. Maravilhosa. Aqui na rua de lojas de marca Chanel, Giorgio Armani, Prada, tudo aqui na área do Chelsea, muito lindo.
arvorezinhas. Olha que lindo, gente. Muito delicadinha. Esse arco também ficou lindo quando eles mudam pra todo colorido. Sem querer achamos esse lugar lindo decorado. Olha, gente, cheio de luzinha. Que amor essa árvore. Que lindo. Amei. Um achado aqui, ó, no meio da área de Chelsea. Bem legal.